O plano golpista de Jair Bolsonaro para grampear o ministro Alexandre de Moraes do STF, revelado pelo senador Marcos Duval na última semana, ganhou ares mais verossímeis nesta terça-feira, 7 de fevereiro. Uma reportagem do portal Brazilian Report mostra o hacker Walter Delgatti confessando em áudio que trabalhou para a deputada Carla Zambelli e que seu objetivo final era invadir o chip do celular do ministro para buscar todos os seus podres. A jornalista Amanda Audi diz em conversa com Delgatti: "Então a matéria é essa, o Walter Delgatti encomendando um hack contra Alexandre de Moraes." Delgatti confirma. E depois dá detalhes sobre o trabalho que faz para a Carla Zambelli. Tá, então a matéria é isso, né? O Walter Delgatti encomendando um hack contra o Alexandre de Moraes. Perfeito, é a verdade. O chip do Alexandre, não, Você conseguiu acessar porque. alguma coisa dele? Não, eu falei do chip, esse rapaz aí não conseguiu, eu falei com outros, também não conseguiram, eu desisti. Você trabalhava com a Carla Zambelli, né? Então, tipo, isso não tem nada a ver, só foi uma grande coincidência. Eu entendi o começo, você trabalhava? Com a Carla Zambelli. Não, eu trabalhei com ela. Eu cuido do site dela, das redes sociais que estão banidas do Brasil, de tudo. Mas eu tenho contrato, eu trabalho com ela. Sério? É, tipo, registrado tudo? Não, eu não sou registrado. Eu abri uma empresa, inclusive, já na Veja, que saiu há 2 meses isso, e eu presto serviço a ela, mas ela tinha antes um contrato com uma empresa que fazia isso já. O contrato encerrou, ela fez comigo porque eu consegui diminuir o valor que ela pagava, mas isso ela paga com o dinheiro dela. Inclusive, está atrasado esse mês. Seus encontros não se resumiram apenas ao contato com Zambelli. Vale lembrar que no dia 10 de agosto, quando o Brasil se preparava para a disputa eleitoral histórica, Delgatti se reuniu com Bolsonaro com a presença da deputada. O encontro durou cerca de 2 horas e a justificativa alegada na época foi a preocupação com as fraudes nas urnas eletrônicas.